aí, gurizada, beleza? Radesh aqui. E olha o que eu trouxe. Um dos jogos mais bala de jogar de dupla. Mas eu vou estar sozinho, né? Mas, pô, vamos lá tentar. Opções. B ataque, flow item. Beleza, beleza, beleza. Vamos ver o que eu consigo fazer, né? Não prometo nada. Mas, quem nunca jogou um joguinho da Disney? Porra, meu, Pateta é foda, mano. Pô, meu, o cara é mais bala. Ele é mais lento que o Max. Mas o Pateta é o Pateta, mano. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Cheguei na ilha. Perdida. Vamos falar com o tio. Tá, o Peach voltou. Quem não conhece quem é o Peach? Mais conhecido como Bafo por vocês. Mas beleza. Coraçõezinhos. Vamos pegar o Rook. Nosso ganchinho. Tá, tá. Vamos lá. Ah, lá, lá, lá. Uhum, tá. Cara, assim ó, quem teve Super Nintendo e não jogou isso aqui, meu? Deve ser muito lesado da mente, cara. Pô, meu, Goofy Troop, cara. Pô, um dos melhores jogos, cara, de Super Nintendo, cara. Muito bala. Tem puzzle. Pô. Ei, tá aqui, ó, tá aqui, ó. Aí, ó, aqui, ó. Vem cá, vem. Vem cá. Vamos brincar. Cara, música bala. Jogo bala. Ai, sai de mim, sai de mim, sai de mim. Pô, meu. É o melhor jogo de SNES, cara. Claro que tem uns outros que também são considerados melhores, né? Mas, pô, meu. Esse jogo, meu, é muito doido. Nostalgia, velho. Muito bom. O Pateta tirando pedras e vasos para matar os inimigos, cara. Que é uma coisa mais legal. Morre, Joe. Uhul. Eu me lembro que eu e um amigo meu zerando esse jogo, cara. A emoção de zerar o joguinho foi muito boa, cara. Ai, sai de mim, sai de mim, sai de mim, sai de mim. Não vem, eu tenho medo. É fora, magrão. Sou eu, Pateta, o motherfucking boss. Ah, essas abelhas são chatas. Ei, ei. Pera, pera, não, não, não foge, não foge, fica por aqui, fica por aqui. Opa, olé. Cara, essa abelha se mexe muito, cara. É complicado acertar ela. Ah, volta aqui, demônio. Não foge. Toma. Aí. Chuta aqui. Abre uma. Abre duas. Abre três. Yes. Vamos pegar isso aqui. Não, sai de mim, sai de mim. E tipo, quando tu tá jogando sozinho, tu consegue pegar mais de um item. Mais de dois, tu só pode carregar um, sabe? Daí tu tem que ter tipo assim um. Ai, ai, ai. Capeta. Você tem que ter tipo assim uma sincronização com teus amigos, né, cara? Porque se os dois carregar a mesma porcaria, né, cara, não vai conseguir completar os puzzles, as coisas parecidas. Aí, tipo, tu pode ficar tirando os barrinhos dos teus parceiros, ficam tontos, perdem vida, sabe? É bem doidão. Aí, aí.
fora. Já beijo. Só veio um passarinho. Sou amigo. Tchau, Patinho. Ah, é. Agora eu lembrei. Cai. Ah, moleque. Oh, oh. Olha aqui. Cara, tem como pegar aquilo dali? Ah, moleque. Pula, peixe. Pula. Ah, não dá. Vem. Aí o puzzle que eu falei, cara. Vamos pensar bem como é que vai funcionar isso. Tá. Acho que esse vai pra cá. Esse vai pra cá. Esse vai pra cá. Fechou. Tá. Esse aqui pra cá. Encaixou aqui. Chuta esse aqui. Chuta aqui. Sinto que há algo de errado. Eu não vou conseguir colocar esse último aqui. Tá, já havia cagado. Vamos voltar. Tá, como é que funciona esse esquema? Chuto pra cá. Chuto pra cá. Daí esse aqui eu toco pra cá. E chuto pra lá. Eu tenho que fazer alguma coisa que não tá caindo na mente, cara. Fail! Jossa, jossa, jossa. Examina as pedras, né, pra ver. Ah, não acredito nisso. Da. Nuba ao extremo. O cegueira. Bom, eu tenho uma chave. Vai fora. Cai. Vai vir outro? Toma, tio. Caiu. Não tem como pegar essa tábua de volta. Não. Deixa aí. Muito boss, cara. Eu sou muito boss nisso aqui. Ah, cadeado. E eu tô cego também, mas faz tudo parte. É tudo bem planejado. Passeio. Lero, lero. Oh, que legal. Tá, eu tenho que eliminar o mais forte. Agora, ó, chuta isso aqui da hora. Espero os dois animalzinhos virem atrás de mim aqui. Ah, tu não quer vir, né? Tá se peidando de medo. Pra lá. Faz favor, tio. Tá lidando com o tio Redash aqui, magrão. Manda fucking boss desse jogo agora. Uia! Só vidinha, só vidinha. Fica apavorado, fica apavorado. E eu vim pro lado errado. Mas tá tudo nos planos, sabe? É exatamente o que eu queria.
Nossa, que violência. Eu sou malvado, cara, não adianta. Sai fora. Tá, agora pra onde eu tenho que ir? Eu acho que é pra cima. Não tenho certeza, mas vamos ver. Isso aqui é pra... Sai de mim. Sai. Vamos lá, fora, pra fora, pra fora. E vamos cavar um pouco. Buraco, buraco, buraco. Eu quero um diamante. Eu sei que tem um diamante aqui. O legal é que nunca fica no mesmo lugar. Banana. Banana é bom pra saúde. Banana é bom pra saúde. Tô lá, comprei uma banana. Sacanagem, viu? Vai levar a mão aqui, mano. Ai, ai, ai. Cara, é incrível, sabe? Assim que, tipo, se tu parar pra pensar bem, né, cara? Olha a quantidade de... Não é de esquema, é de... De funcionabilidade que tem no jogo. Tem desde... A ganchinho que pega as coisas... Puzzle, tem... Claro que não é o único jogo que tem isso, né? Mas eu digo assim, Pô, meu. É que não tem muito o que dizer, né, cara? Jogo da Disney. Pateta, né, cara? Os caras não iam dar rateado. Toma! Sete vidas já. Não tô noob nisso aqui, gente. Tô ficando orgulhoso de mim mesmo. Morreu. Claro que aquela rateada no pose não pode ser considerada, tá? Não vem com comentário de... Foi muito no bom no puzzle, olha aí, ó. Estou dando meu melhor, tá? Eu tô... Fazendo o que eu posso. É, mas Hadesh, tu podia fazer melhor. Sempre tem um pra dizer isso. Ai, eu não preciso matar a abelhinha pra abrir as coisas. Ai, filho da mãe. Vixe Maria, cara. Tá. Isso aqui é sacanagem. Sempre tem uma coisinha a mais, né? Eu acho que esse vai pra cá, esse vai pra cá. Chutômetro pegando, gente. Tá. Não, vai dar certo daí. Aí, moleque, de primeira, magrão. Eu sou muito motherfucking boss, cara. Ah, essas horas que eu gosto, tá ligado? Que eu posso me achar. Aí. Beleza, beleza, beleza. Vamos lá. Sim, eu não vou te enfrentar. Já tá aberto as coisas, né? Ah, mas aqui eu sou obrigado, né? Vai fora. Quem é o primeiro? Ai! Ai! Boa! Tá, eu acho que eu sei mais ou menos o que eu tenho que fazer aqui, né? Mas eu acho que esses pinta chuta pedra também. Vou deixar tudo meio preparado aqui. Hora do rango. Toma, tio Hadesh Win.
como no bom e velho brasileiro, win! Win é win! Hora do boss! Ah, topeira! We will smash you! We will crush! Não sei porque deu uma vontade de comer um cereal agora. Opa! Opa! Peguei! Peguei pra você! Oh, motherfucker! Ah! Que eu fiz? Tem! Não! Peguei. Nossa, eu não sei quantas vezes tem que acertar, não! Tá, eu ganhei tudo aquelas vidas, vou perder tudo agora, né? Só pode. Ô, trolando, hein? Vai. Opa! Valeu! Churra da Swing! Yeah! Motherfucker! Você está sentindo isso? É minha vitória! Bem! Aí, galera! Completei esse estágio. Não sou tão noob afinal, né? Alguma coisa tem que ser bom. Pois bem, assim, ó. Valeu pra quem assistiu. Goof and Troop, cara! É muito bala de jogar com a gurizada, mano. Deixa bem pra ficar se sacaneando um ao outro, né? Ficar tirando um tambor no outro e etc. Assim, cara, gostou do vídeo? Dá um joinha, comenta, favorita se quiser, mano. Ó, se inscreve no canal pra saber quando sair coisa nova. Beleza? Aqui, ó, eu tô caindo fora, tá? Bom jogo pra você, independente do jogo que estiver jogando. E não custa nada, dá uma jogadinha com os amigos. Goof and Troop, cara. Bem, falou, valeu pra quem assistiu, tchau.